Uma boa noite a todos, sejam todos bem-vindos. Hoje, dia 13 de junho de 2019, uma boa noite especial para você também, telespectador da TV Câmara Taubaté, que neste momento se junta a todos nós aqui para a solenidade em que celebraremos o Dia Municipal do Diálogo Interreligioso, uma ocasião em que diferentes confissões religiosas do município vão expressar suas visões sobre um importante tema para a sociedade. E para presidir a cerimônia dessa noite, convidaremos a excelentíssima senhora vereadora Goretti. Para compor a mesa, convidamos o orador oficial desta noite, excelentíssimo senhor vereador João Vidal. Convidamos neste momento para compor a mesa os representantes das confissões religiosas presentes nesta noite, a começar pela representante do Candomblé, senhora Eliane da Silva Ayá Kayá. Representante da comunidade espírita, convidamos o senhor Guilherme Soares Azeredo. Representante da comunidade evangélica, convidamos o reverendíssimo senhor pastor Jorge de Souza Antunes. Representante da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, convidamos o senhor Bias Antônio de Almeida Forastiero. Representante da Seitionoye, convidamos para compor a mesa o senhor Décio de Carvalho Júnior. E o representante da Umbanda, convidamos o senhor Reinaldo Galdino da Silva, o pai Reinaldo de Ogum. Em nome da Câmara Municipal de Taubaté, registramos aqui e agradecemos também a presença do coordenador de núcleo da Seitionoye, Silvio Celso da Silva. E representando neste ato, excelentíssimo senhor deputado federal, general Peter Nelly, agradecemos a presença do assessor parlamentar, segundo-tenente Wellington França Salgado. Pedimos a todos os senhores que se acomodem para que então possamos aqui anunciar a presença da excelentíssima senhora vereadora Lorene, a segunda vice-presidente aqui da Câmara Municipal de Taubaté, e já na sequência, a abertura oficial pela excelentíssima senhora vereadora Goretti. Boa noite a todos. Boa noite aos componentes da mesa. Vereador aqui presente, sob a proteção de Deus e contando com a intercessão de São Francisco das Chagas, iniciamos os nossos trabalhos. A Câmara Municipal de Taubaté, nos termos da legislação vigente, promove a presente solenidade em comemoração ao Dia Municipal do Diálogo Interreligioso. Esta é uma ocasião em que as diferentes confissões religiosas presentes expõem sua visão sobre temas relevantes que envolvem a sociedade, promovendo a pluralidade de ideias e convergindo rumo ao bem comum. Este ano, o tema abordado será as religiões e suas identidades culturais em Taubaté. Valorizá-las é preciso.
Convidaremos a todos para que neste momento possamos acompanhar respeitosamente a execução do Hino Nacional Brasileiro, seguido pelo Hino de Taubaté. Thank you.
pedimos a todos que se acomodem. Em nome da Câmara Municipal de Taubaté, agradecemos aqui a presença de todos os membros das confissões religiosas do município que aqui estão presentes e agradecemos também a presença da presidente da Associação dos Templos de Umbanda e Candomblé de Taubaté, a Tucate Solange Barbosa. E a partir deste momento, anunciamos a palavra da excelentíssima senhora vereadora Goretti, que encaminhará os trabalhos então para a saudação oficial. E para abrir os diálogos, concedemos a palavra ao excelentíssimo senhor vereador João Vidal para a saudação pelo Legislativo Taubatiano e apresentará suas considerações sobre o tema desta edição do diálogo interreligioso. Olá, boa noite a todos e todas, em especial a vereadora Goretti, minha colega de Câmara que preside essa sessão. Há também a vereadora Lorene, que está aqui presente. A todos os integrantes da mesa que foram nominados já pelo cerimonial. E todos também, todos os líderes que aqui se encontram, em nome do Salgado, que assessora o deputado federal General Peternelli, que teve uma passagem importante aqui pelo comando da aviação do Exército em Taubaté e tem uma ligação muito estreita com a cidade. Prova disso é ter aí o Salgado como alguém que o assessora nesse trabalho legislativo federal. Obrigado, Bernadette. Eu tenho muito carinho por essa solenidade, mas antes vou contextualizar um pouco. Sempre quando eu venho em solenidades, eu contextualizo a importância e a riqueza de nós termos solenidades, dias comemorativos. A Câmara em Taubaté, e eu acredito que em outras cidades também assim funciona, garante institucionalidade, publicidade a ações da sociedade civil que, de certa forma, estão aqui representados pelos vereadores. Mas em algumas solenidades, em alguns momentos, garante também voz, participação, exposição dessas instituições, outras que não a do Poder Legislativo, de ocuparem esse espaço que é do povo e poder dialogar com e para o povo através dos nossos equipamentos e, em especial, da TV Câmara. Nós temos aqui pessoas ligadas às confissões religiosas todas que se mobilizam para estar aqui nesse momento especial, mas temos toda uma audiência da TV Câmara, a primeira TV legislativa do Vale, e é uma audiência bem qualificada e quantificada, a audiência da TV Câmara. Então é uma oportunidade muito rica de das instituições estarem aqui falando não só então para os seus associados, aos seus parceiros, aos seus membros das suas igrejas, das suas religiões, mas para todo o povo de Taubaté. Então eu dou bastante valor e apreço para essas oportunidades, só que isso só tem função, tem sentido com a participação das instituições. Então obrigado e parabéns a vocês, todas as instituições aqui representadas, para mais um ano dialogarmos interreligiosamente no dia do diálogo interreligioso, né? As religiões estão tão ligadas à vida das pessoas e tanto bem faz a vida das pessoas, nada mais justo que sejam, que tenham um espaço aqui anual de se expressarem, de dialogarem sobre o tema que nós vamos debruçar aqui hoje. Aliás, esse tema é um tema também escolhido em comum acordo com as denominações religiosas, as confissões religiosas, que nos reunimos antes da solenidade, alguns meses antes da solenidade, para definir um tema, para delimitar um tema que nós vamos discutir. Essa solenidade é uma lei de autoria da ex-vereadora Poliana, não é isso? Eu vou chutar que é de 2011, que data. Mas eu acho que é isso. Acho que é de 2011.
E tenho bastante, é importante também citar essa, as pessoas que tiveram aí, ó, a ideia, e a vereadora Poliana é alguém que teve a ideia de trazer esse diálogo interreligioso para a sede da Câmara Municipal, e eu sou bem, bem feliz por isso também. É, o tema, então, escolhido foi, nessa reunião, para mais esse diálogo, as religiões e suas identidades culturais em Taubaté. Valorizá-las é preciso. É, eu vou tentar ser bem genérico aqui, porque eu falo em nome da Câmara, então eu resolvi escrever e vou ler para vocês, peço licença para ler para vocês, para a gente ser o mais diplomático possível aqui, para depois cada um, a sua visão, fazer a explanação. Beleza? Obrigado a todos por estarem aqui, viu? Encontros como esse são oportunos para edificar e reconstruir o apreço, estima e diálogo respeitoso entre as diversas tradições religiosas e suas identidades. Cada grupo social é capaz de atribuir significados ao seu patrimônio e ao bem cultural. Pode ser possível, assim, a formação de um cidadão mais crítico, humano, que preserva não só os bens com os quais ele se identifica, mas o patrimônio de forma ampla. É essa discussão que queremos fazer hoje aqui em nosso município. Além da economia pujante, o Vale do Paraíba é marcado por uma cultura fervilhante, também chamada outrora de cultura caipira, que abarca uma série de fatores com destaque para a religiosidade popular. Como certa vez apontou a professora Cristiane Cobra, da Unital, a nossa região, o Taubaté especificamente, é tomada por uma religiosidade híbrida, plural, formada historicamente a partir de tradições lusas, africanas, indígenas, dentre outras, várias. A Constituição Federal de 88, já considera tanto os bens de natureza material como imaterial, como parte do patrimônio cultural dentre eles, formas de expressão, modos de criar, viver e fazer criações artísticas, científicas e tecnológicas, obras, documentos, objetos, edificações e demais espaços destinados às manifestações artístico-culturais, conjuntos urbanos e sítios de valor histórico, paisagístico, artístico, arqueológico, paleontológico, ecológico e científico. A religião, como seu nome indica, religar, está para unir as pessoas entre si por laços de amor, empatia e gentileza, gerando a fraternidade universal, onde todos construímos uma família de irmãos, reconhecendo a pluralidade de cosmovisões religiosas, a liberdade para professá-las e testemunhá-las, e sempre aceitando as pessoas como filhos e imagens vivas de Deus. Esse dia nos lembra a religião, que a religião constituiu a alma de uma cultura, o núcleo do ethos de um povo, um horizonte de esperança para os seus seguidores e uma fonte de solidariedade e cooperação para a vida social. É preciso valorizar todas as tradições religiosas, pois seu caminho espiritual poderá sempre nos fazer crescer e tornar-nos mais compassivos. Conhecer o lugar onde estamos e onde os outros estão em relação à fé e às crenças leva-nos a desenvolver um sentido de proporção no amplo campo das religiões, religiosidades e experiências religiosas, onde todos devem ser ouvidos e respeitados. A diversidade se faz riqueza e deve conduzir à compreensão, respeito, admiração e atitudes pacificadoras. A variedade de abordagens e a pluralidade das tradições religiosas não só enriqueceram os estudos e investigações das religiões, como são um desafio a uma compreensão mais adequada da história e do significado contemporâneo das religiões. Sobre a imaterialidade do patrimônio, é necessário destacar a riqueza da diversidade existente entre diferentes religiões e não aprisionar o conhecimento do passado. O registro do patrimônio imaterial não deve ser visto como congelamento
dos saberes, dos rituais, das experiências de diferentes grupos sociais, mas a possibilidade de inventário, de pesquisa, de formas para sustentar determinadas atividades que podem ser extintas em função da modernidade, da globalização. E a nossa missão dos gestores públicos, preservar e cuidar da manutenção do patrimônio religioso construído material e imaterialmente, é um grande desafio da atualidade. O crescimento das cidades, a pluralidade social, os avanços tecnológicos e o mundo globalizado constituem fatores que desafiam os gestores públicos na missão de auxiliar na valorização das identidades, das religiões e de seus patrimônios culturais. A educação é bem eficaz para isso. Uma das ferramentas capazes de auxiliar nesse processo é a educação, que pode ser acionada como recurso eficaz de promoção do desenvolvimento intelectual e moral de crianças e adultos, favorecendo a integração individual e coletiva, e até mesmo um tratamento diferenciado do patrimônio cultural das diversas religiões. Talvez a relação ensino-aprendizagem nessa área possa melhorar a convivência dos homens com a coletividade e com o meio em que vivem. Concluindo, é por isso que esta Câmara, esta Casa de Leis, se coloca à disposição para mediar essa discussão, provocando a sociedade, incentivando o Poder Executivo a pensar em implantar mecanismos que favoreçam a valorização das religiões e de suas identidades culturais em Taubaté. Pois, como já vimos, isso tudo é patrimônio nosso, dos taubatianos em seus mais diversos grupos. Era esse o recado que eu tinha para dar para vocês. Vocês que estão aqui, em especial os líderes religiosos, de denominações religiosas, têm uma importância fundamental. Eu não sei se seria um exagero, mas uma importância transcendente para com a sociedade, para a organização da sociedade, que deve buscar o bem comum, o bem da coletividade. E reuni-los aqui todos os anos, para mim, e falando em nome da Câmara, é uma riqueza sem preço, uma riqueza sem igual, e que essa solenidade, esse dia, esse momento, essa atividade se fortaleça e cresça cada vez mais. Para tanto, podem contar com a Câmara, e a Câmara conta com todos e todas vocês. Muito obrigado e boa noite a todos. Próximo a fazer uso da palavra é a presidente da comunidade do Candomblé, que concedemos então à senhora Eliane da Silva. A senhora tem um tempo destinado aí de mais ou menos 8 minutos, se for necessário, a gente aumenta. Aureu, meus mais velhos, aqueles que são iguais a mim, Mucuyu, Colofé, a benção, a quem é de a benção, a boa noite a todos. Bom, eu sou Iacologi, esse ano completo 26 anos dentro da religião, tá? E venho representar o Candomblé, que é uma religião de matriz africana, milenar, diferente da Umbanda, que é uma religião afro-brasileira. O candomblé, além de ser milenar, é rico em conhecimento e cultura. Nossa religião está dividida em várias nações, as quais podemos citar o Efon, o Queto, o Jeje, o Nagô e a Angola, os quais representam diferentes culturas africanas. Enquanto religião, tentamos expor nossa cultura e tradição, porém, não conseguimos, pois a intolerância religiosa nos impede desse direito. Gostaríamos de participar da vida cultural de nossa Taubaté, mostrando nossa cultura, que tem como berço a África, o negro, o mesmo que construiu a nossa cidade de Taubaté. Podemos ver claramente que falta conhecimento e respeito da população em saber diferenciar o que é ato religioso do que é cultura.
dentro de nossa religião de matriz africana. A nossa cultura africana tem uma rica herança até os dias de hoje e muitos de nós brasileiros adquirimos sem sequer ter conhecimento. Como, por exemplo, na culinária, na feijoada que vocês comem, no acarajé, dentre outras. Nas vestimentas, nos tecidos de estampas africanas que muitos usam, independente da religião, e mal sabem. No usar branco na virada do ano e pular aquelas 7 ondinhas na praia, de costume, que muitos fazem, nem todos, né, falam que fazem, mas fazem. Por fim, sonhamos em ser reconhecidos e respeitados, não só em Taubaté, mas também em nossa região, em nosso país, uma vez que estamos sofridos muitos casos de intolerância religiosa. O que desejamos é respeito e, principalmente, mais espaço na questão cultural de nossa cidade, para mostrar nossa cultura africana. E eu termino a minha fala falando assim: oxalá um dia podemos ver as religiões se unirem num bem maior, que é muito mais do que briga religiosa, mas a humanidade. É para isso que nós existimos. Muito obrigado, boa noite, a benção a todos. Concedemos a palavra para falar em nome da comunidade espírita ao senhor Guilherme Soares Azeredo. Então, boa noite a todos. Que Jesus nos abençoe, nos ampare e nos dê sempre a sua paz. É muito bom estarmos reunidos aqui a tratar de um diálogo entre as religiões, principalmente com respeito à cultura e à identidade de cada uma, porque a doutrina espírita tem como modelo Cristo, que tem na sua máxima amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Um grande tratado de relacionamento humano, sendo outro diferente de mim ou não, mas que nós pudéssemos, então, criar uma sociedade mais fraterna, não impondo simplesmente a autoridade, a forma como temos de pensar, mas sim a alteridade, pelo respeito como cada um pensa, como cada um age, quando cada um define fazer escolhas na vida. E as religiões não estão aí para a gente se dividir, mas sim para a gente se unir. Porque, meus irmãos, nós nunca tivemos uma crise na área das emoções tão grande como nos dias de hoje. Nunca foi difícil lidar com os nossos sentimentos na atualidade. E nós, nos templos religiosos, temos a capacidade de acolher a todos que chegam com as suas dificuldades e com as suas dores. E quando eu falo dificuldade emocional, porque, segundo o CVV, o Centro de Valorização à Vida, temos um alto índice de suicídio na atualidade. No Brasil, a cada 45 minutos, uma pessoa se suicida. A dificuldade de lidar com as suas emoções e seus sentimentos, e é esse papel fundamental que tem a sua religião na vida e na sociedade, no amparo, na solução, de uma certa forma, das dores daqueles que nos chegam. Então, a gente pode diminuir os espaços entre nós, acolhendo, amparando. E o mais duro nas estatísticas é que nós temos um grande número de jovens de 12 a 29 anos, com aumento de 20% na atualidade nesses índices de suicídio. Então, de uma certa forma, nós estamos necessitados de carinho, de afeto, de fraternidade entre nós. E muitas vezes nós queremos paz no mundo, mas temos dificuldades de criar principalmente a paz entre na comunidade em que nós vivemos, todos nós juntos. Se nós começarmos a perder tempo em discussões, se o meu Deus é melhor que o teu, porque na verdade Deus não está muito preocupado com isso, não está preocupado muitas vezes com os rótulos religiosos, mas sim
O que nós temos feito para melhorar a nossa sociedade? No Espiritismo, temos uma frase que é a mais conhecida, a mais famosa: fora da caridade não há salvação. Não temos lá fora do Espiritismo, fora da igreja, ou fora de qualquer religião não há salvação, mas a caridade. Uma proposta de ir até o outro. Talvez enxugar as suas lágrimas para que outros nos enxuguem, a nossa também. E assim a gente vai construindo uma sociedade muito melhor, onde o outro, apesar de ser diferente de mim na tua cultura, mas ele também é meu irmão. É exatamente assim que a gente começa a compreender esse tratado de humanidade. Fazer ao outro aquilo que gostaria que ele nos faça. Não simplesmente querer que ele pense como eu penso. Assim a gente cria barreiras. Mas quando eu respeito o outro da forma que o outro se identifica, assim a gente começa a criar pontes entre nós. E muitas vezes são coisas tão simples que a gente pode mudar a sociedade. E para encerrar, eu gosto muito de um poema da nossa saudosa Cora Coralina, que ela fala que coisas simples dão sentido à vida. Ao invés da gente perder tempo e discutir as divergências, a gente podia começar a discutir o que realmente nós podemos fazer. Como simplesmente estar aqui? E ela fala de algo que dá sentido para a nossa vida. Porque a gente tem perdido o sentido da vida, por isso a dificuldade de lidar com as nossas emoções. E ela diz assim: não sei se a vida é curta ou simplesmente longa demais para nós. Mas eu sei que nada tem sentido se não tocamos o coração das pessoas. E muitas vezes basta ser simplesmente um colo que acolhe, um braço que envolve, uma palavra que conforta, um silêncio que respeita, uma alegria que promove, uma lágrima que corre, ou simplesmente um amor que promove, porque é isso que dá sentido à vida. Faz com que ela não seja nem curta e nem longa demais, mas que ela seja intensa, verdadeira e pura enquanto durar. Que reuniões como essa possam simplesmente aumentar os nossos laços de afetividade. Começamos então a compreender a necessidade de a gente caminhar pelo mesmo objetivo, pela mesma proposta, independentemente da cultura, independente da religião que professamos. Porque o problema não é a religião que professamos, mas é o nosso comportamento dentro da religião que professamos. A doutrina espírita tem como referência o Cristo, como modelo e como guia para a humanidade. E foi ele mesmo que disse que tão importa essa dificuldade de que nós temos ainda de reconhecer no outro um meu irmão. Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Deixo o meu abraço, o meu carinho e o meu muito obrigado por a gente estar aqui, fazendo a grande diferença de buscar alternativas e não simplesmente apontar as dificuldades dos outros. Muita paz a todos. E para falar em nome da comunidade evangélica, concedemos a palavra ao pastor Jorge de Souza Antunes. Boa noite a todos, cumprimentando também a vereadora Goretti, presidindo essa sessão, estendo os meus cumprimentos a telespectadores da TV Câmara e aos presentes aqui, senhoras e senhores. Sempre para destacar a importância desta reunião, o objetivo da mesma é de trazer
o resgate da identidade, do valor, da importância de cada matriz religiosa. Eu represento a comunidade evangélica da cidade de Taubaté, hoje composta de mais ou menos 24% da população. É muito plural, porque são inúmeras denominações, inúmeros ministérios, mas com um objetivo comum, que penso que é o objetivo de todos os presentes aqui: resgatar no ser humano a sua dignidade. Penso que todo fundamentalismo não vem da religião em si, vem das pessoas, vem dos seres humanos que têm seus comportamentos distorcidos. Tem a coragem, com apenas 17 anos, de esquartejar uma menina, ou matar uma família, ou abusar de uma criança indefesa. São atitudes que demonstram a necessidade desse ser humano de ter um aporte, um suporte religioso, um suporte de fé. E é esse contexto que a fé e que o espiritual chega para ser trabalhado no ser humano. Há alguns anos atrás, a Organização Mundial de Saúde destacava três pilares para o equilíbrio do ser humano: bio, psíquico e social. Ele deveria estar bem equilibrado no seu aspecto físico, biológico, no seu aspecto social, na convivência com as pessoas, no seu aspecto psicológico, a sua psique, a sua alma, seus sentimentos, suas emoções. Já há alguns anos, eles incluíram mais dois pilares de suma importância, que até então parece que não era levado em conta: o ecológico e o espiritual. A necessidade do homem viver o contexto da sua espiritualidade, ter o contato com a transcendência, com a imanência, seja a forma como se situa, mas a importância dele ter esse encontro. E o cristianismo evangélico, com algumas matrizes do cristianismo, tem essa objetividade de trazer esse homem ao contexto espiritual. Foi interessante, inclusive, aqui na nossa cidade, em Taubaté, alguns anos atrás, um médico e um departamento de medicina da UNITAL entendeu a importância desse aspecto e gerou o primeiro simpósio de medicina e espiritualidade. Eu tive o privilégio de participar desse simpósio, e que acabou se transformando numa cadeira de formação acadêmica da medicina, uma cadeira opcional e que agora já é obrigatória, e eu tive também a oportunidade de participar de uma aula, de uma sala de aula, onde o tema foi tratado, onde o tema está sendo tratado. E isso foi pela importância, por aquilo que os médicos estavam observando, do diferencial das pessoas de fé em relação a uma enfermidade, a uma doença terminal. O quanto que a pessoa de fé conseguia ter uma qualidade de vida melhor na doença e, em alguns casos, até mesmo a superação dessa doença. Isso torna o médico mais humano, porque vai também respeitar essa condição de fé das pessoas. Então, a religião, como nós a utilizamos no contexto evangélico, tem tido a identidade de resgatar pessoas, de restaurar vidas, de tirar pessoas da margem da sociedade, discriminados, e torná-los cidadãos, através das comunidades terapêuticas que ela mantém, através de creches, através da educação, escola, através do envio de missionários. Há missionários no Brasil, em regiões difíceis de se chegar, e também no exterior, A proposta do Evangelho dele ser disseminado e alcançar nações, línguas, tribos, etnias, com o resgate do valor do ser humano, o resgate da cidadania desse ser humano, o resgate em que ele pode andar com a cabeça erguida e ser senhor
da sua vida, das suas ações, do seu sustento. Então, penso que trazer esse tema e que ele sendo levado à sociedade, levado à nossa comunidade, é necessário que se respeite. Eu fico tocado com a fala da senhora do Candomblé, porque a gente entende o que acontece muitas vezes pela intolerância. Intolerância. O cristianismo não prega isso. Nenhuma religião prega destruir aquilo que é do outro, né? Ou desrespeitar aquilo que é do outro. Da mesma forma como nós queremos ser respeitados, e eu acho muito bonito vivermos numa nação democrática, isso não deveria acontecer, né? Deveríamos ter os nossos direitos protegidos, o direito da fé, o direito de orar em praça pública, de evangelizar, de fazer os seus movimentos religiosos, né? Não pode ser prioridade de uma denominação ou de uma religião, né? Deve ser aberto a todos aqueles que têm algo a dizer de bom para as pessoas. Então, pensar nesse valor, no valor que a religião dá ao ser humano, no equilíbrio que ela pode trazer a essa família, né? Quantas pessoas chegam nas religiões, eu não vou citar só a questão da igreja evangélica, chegam nos lugares aí desiludidos, desesperados, e uma palavra de fé, um acolhimento, como foi dito aqui, um abraço, né? Faz uma diferença enorme. Isso não precisa estar dentro do espaço da religião, pode estar em outros espaços, nos espaços profissionais. Eu sou psicólogo, sou conselheiro tutelar na cidade, e muitas vezes eu tenho que acolher pessoas, tanto no consultório como na sala de atendimento lá do conselho, famílias que estão desesperadas, adolescentes que estão querendo tirar a vida, né? E acolher, né? Às vezes a gente pede um abraço, abraça a sua mãe, abraça o seu pai. Tem mãe que chega e diz, eu não aguento mais, não quero mais essa criança, fica para vocês, né? Por quê? Falta a fé. Falta essa fé que tem tolerância, falta essa fé, como Coríntios 13, né? Desse amor paciente, desse amor que não se ufana, desse amor que não se soberbece, desse amor que não arde em ciúme, desse amor que não folga com a injustiça, né? Mas se alegra com a verdade. Esse é o amor ágape, o amor que Jesus ensinou, que Jesus deixou. É o amor de Deus distribuído a todos nós. Todos nós podemos experimentar, todos nós podemos viver essa possibilidade de amor, porque é um amor democrático também. É um amor que está aberto, está exposto a toda criatura. A Bíblia diz que Deus amou, né? Amou o mundo de uma tal maneira, quer dizer, essa tal maneira não dá para medir, é imensurável, que ele deu o que ele tinha de melhor, o seu filho Jesus, para morrer por essa raça humana, por esse ser humano, que muitas vezes vira as costas, que muitas vezes não compreende o seu valor, o seu papel, perde a sua referência humana e faz estragos na sociedade, em nome do fundamentalismo, em nome de uma fé cega, né? Uma fé sem princípios, sem valores morais, éticos, espirituais, de respeito ao outro. Então, que, acima de tudo, esse encontro seja um encontro de reflexão, que cada um de nós, ao retornar às nossas bases religiosas, possamos ver no outro um pouco mais de Deus, um pouco mais da graça e um pouco mais de fé. E o compositor famoso já dizia que a fé não costuma falhar. Deus abençoe a todos. Próximo a fazer uso da palavra, em nome da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, concedemos a palavra ao senhor Pis Antônio de Almeida Forastiero. Excelentíssima senhora vereadora Goretti, gostaria de saudá-la pelo trabalho, né, que está presidindo hoje.
saudando também a vereadora Lorenir e o excelentíssimo senhor vereador Vidal. Gostaria também de saudar também o vereador Bonege Santos, presidente dessa casa, meu velho amigo de caserna, e também ao vereador Adalto da farmácia, que é casado com a minha irmã, a Tatiana Forastiero. Eu gostaria de começar falando que eu gosto de feijoada. E eu e nós respeitamos a cultura africana, que é a cultura brasileira. O Brasil foi formado pela cultura africana. E não podemos deixar de que essas coisas nos direcionem ao lado contrário. Nós estamos aqui num dia interreligioso. É uma coisa muito agradável estar aqui hoje. E nós devemos ter sentimentos, de paz, de união. No começo do século XX, mas basicamente em 1929, lá na cidade Joinville, aportou imigrantes alemães e com eles trouxeram, como membros da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Dias, trouxeram religião para o Brasil. Aqui em Taubaté já existia alguns membros da igreja, mas estavam inorganizados. Em 1º de janeiro de 1976, foi designado um missionário de tempo integral chamado Stephen Davis para organizar a igreja, que estava inorganizada. E ele fez isso em um ano. E nós nos reunimos ali numa casinha perto da Rádio Difusora. Depois fomos transferidos para o andar superior do Laboratório de Análise Clínica Santa Lúcia, em frente à rodoviária, até conseguir comprar o nosso prédio próprio, que é ali na Avenida 9 de Julho, 286. Então ele teve um ano. Em 1º de janeiro de 1977, foi designado o primeiro presidente de ramo, que é o presidente de uma congregação nossa, que já é falecido, que é o patriarca Raimundo Celestino das Neves. E aí a igreja veio crescendo, veio se fundamentando ali, veio se alicerçando aqui em Taubaté, até chegar hoje, onde nós temos em Taubaté um prédio muito bonito. Aí já entra na cultura da cidade, porque não imagino que nenhum arquiteto ou um engenheiro civil, alguma coisa assim, passe em frente de nossa capela e possa ali não ver uma obra de arte. A Igreja de Jesus Cristo dos Santos do Último Dia, que é um nome comprido, mas ela tem significado nesse nome, ela ajuda muito e é parceira da Internacionalmente Cruz Vermelha. Muitas vezes, usando anonimato, que é uma das características da igreja, nós chegamos primeiro do que a própria Cruz Vermelha para socorrer no mundo pessoas que estão passando por problemas, catástrofes. No Brasil, nós temos uma organização que trabalha junto com a igreja, que se denomina Mãos que Ajudam. Essa organização, que pertence à igreja, ela se prepara sempre, está sempre preparada para ajudar a comunidade. E nós temos muito trabalho dentro de Taubaté. Nós já fizemos campanha, trabalho no Asilo São Francisco, no Hemonúcleo, na doação de sangue. Estamos agora com a parceria com a FUST na campanha do agasalho. Ou seja, nós vivemos a nossa religião. A nossa igreja, ela sempre tem esse lado de pacífica, porque faz parte. Nós temos que ser pacíficos, tolerantes.
E nós temos umas regras de fé, que são regras de conduta. E a 11ª regra de fé, ela diz assim, que nós pretendemos ter o privilégio de adorar o Deus Todo-Poderoso, de acordo com os nossos ditames e nossa própria consciência. E concedemos a todos os homens que possam adorar a Deus, como, onde e o que quiserem. É a liberdade que nós temos, a liberdade religiosa que nós temos. Ainda bem que temos essa liberdade. Essa liberdade está esculpida em nossa Constituição. Dentro desses destaques, eu gostaria de pedir, como todos aqui estão pedindo, essa tolerância, esse amor. Nós vivemos de amor. O puro amor de Cristo, o amor real que está aí lá em Tiago 2, ele fala da caridade. Nós, muitas vezes, somos até nessas perseguições que sofremos, muitas vezes somos taxados de não cristão. Mas eu carrego uma plaqueta, onde o fundamental está aqui, o nome de Jesus Cristo está na minha plaqueta, e eu carrego no meu peito. Eu sou cristão. Alguns atras, algumas enciclopédias ainda não mudaram a sua linguagem e tratam nós como seitas. Uma seita, uma simples seita. Não é verdade isso. Nós somos uma religião pura. Nós somos uma religião fundamentada no Evangelho do Senhor Jesus Cristo. Aquela mesma religião que ele, quando esteve aqui presente no nosso mundo, onde ele estava num tabernáculo de corpo, ele tinha ossos, quando ele viveu aqui, ele formou sua igreja fundamentado nos profetas e apóstolos. Nós somos fundamentados nessa igreja primitiva. É por isso que a igreja tem um outro nome, chama-se a Igreja Restaurada de Jesus Cristo. Nós temos e carregamos isso conosco. Um profeta do continente americano, um profeta nefita, que viveu aqui, ele disse a seguinte aos seus filhos: quando estáis a serviço de vosso próximo, estáis somente a serviço de vosso Deus. Essa mensagem que eu gostaria de estar encerrando, para que possamos trazer de volta uma coisa que estamos perdendo. É por isso que a sociedade vive nesse caos. Esse problema que foi falado sobre suicídio. Nós estamos perdendo a sensibilidade do Evangelho. Essa vida corrida, essa época de tecnologia, muitas vezes a tecnologia, ela é excelente, mas ela não pode substituir o afeto, a presença, o aperto de mão, o abraço, o beijo. Não, não pode, porque aí estaríamos perdendo uma sensibilidade que é o puro amor de Cristo. Muito obrigado a todos e uma boa noite. E para falar em nome da Seishi Noé, concedemos a palavra ao senhor Décio de Carvalho Júnior. Boa noite, vereadora Goretti, que preside a sessão, vereador João Vidal, orador, vereadora Lorene, a todos os membros da mesa, a todos os telespectadores, as pessoas aqui presentes. Bem, a Seishi Noé é um ensinamento religioso que busca a solução abrangente de tudo, vida humana, sociedade
e que prega a unicidade da essência de todas as religiões. Esse ensinamento surgiu no Japão em 1930. Seu fundador foi o professor Masaharu Taniguchi. As práticas essenciais dos adeptos da Seiten Nohen são a leitura de livros, a meditação e os atos de amor. Ainda na primeira revista editada na Seiten Nohen, em 1930, consta a seguinte passagem bíblica. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Todas as coisas foram feitas por Ele, e sem Ele nada do que foi feito se fez. Nele estava a vida, e a vida era a luz dos homens. João capítulo 1, versículos de 1 a 4. E uma passagem sobre Buda. Toda pregação de Buda é feita sempre por meio de palavras. O menor movimento de hálito interno ou externo sempre produz um som, que chamamos palavra. A palavra é a origem do som. Uma palavra não existe em vão, sempre está em lugar do nome de alguma coisa e é constituída por letras. O nome sempre evoca um ser e esse ser é a substância da realidade. Como se vê, escrituras do Oriente e Ocidente são unânimes em pregar que na palavra há vida e que a palavra se corporifica e habita entre nós. A linguagem é a mais sofisticada ferramenta humana na maneira de se adaptar ao meio. Se pensarmos nos habitantes, nos antigos habitantes do nosso planeta, há milhares de anos atrás, a escrita foi uma revolução, assim como recentemente a internet, o telefone. Todos os desdobramentos dessas primeiras tecnologias ou manifestações culturais, a fala e a escrita. Então, a religião também se dá em um contexto cultural, que foram diferentes no transcorrer da história da humanidade, em cada país, em cada região, em cada época, diferente em cada um de nós. Como disse, a Seiten Nohen surgiu no Japão em 1930, chegando ao Brasil na mesma época, graças aos imigrantes japoneses que se destruíam pelo interior do Brasil, principalmente Paraná e São Paulo. O ensinamento em língua portuguesa começou a ser divulgado em Taubaté no início dos anos 1970 pelo casal de comerciantes Cesário e Kimiko Noguchi, ali, do mercado municipal. Na associação local, que se encontra até hoje ali no Jardim Maria Augusta, próximo ao fórum, inclusive a praça do fórum tem o nome Cesário Noguchi. Quando pensamos na história do Brasil, é impossível não relacioná-la a desdobramentos religiosos que se sucediam na Europa e Ásia, acrescido posteriormente da contribuição africana. Um solo já, aqui no Brasil, já habitado há milênios por diversas nações indígenas. Bem, talvez isso justifique que um afro-brasileiro, como eu, de origem católica, esteja nesse púlpito para discorrer sobre uma religião de origem japonesa. Então, quer dizer, eu pessoalmente sou o próprio resultado desse contexto, de mutação que o Brasil passou. Há pouco tempo eu estive na Europa e eu comecei a espalhar pavõezinhos, vereador. Acho que algumas pessoas sabem dessa história. Pois é, eu sou o próprio. Então, eu sou também um dos figureiros, porque eu também, sou figureiro. E resolvi fazer o mesmo aqui em Taubaté. Nesse momento, eu percebi a beleza de vários lugares em Taubaté que passavam desapercebidos, porque eu estava buscando exatamente locais, interessantes aqui em Taubaté. Inclusive essa, esse templo da Avenida 9 de Julho. Eu tirei uma foto do pavãozinho lá. Tá no Instagram com a hashtag Pavão de Taubaté pelo Mundo. Essa está lá. Então, aqui em Taubaté há interessantes construções de templos, não só católicos, mas também senti o abandono de muitos, de muitos templos não católicos, principalmente os templos católicos.
e ausência de dificuldade na identificação de sedes das organizações religiosas. Né? A gente vai em Salvador, a gente sabe exatamente né, onde, Salvador especificamente, aqui no caso brasileiro, onde é o Gantuá, você sabe onde é o Terreiro de Jesus, então é muito claro para um turista. Aqui é muito difícil para alguém que queira um templo não católico se identificar onde eles estão, mas assim mesmo eu consegui. Alguns até bem antigos, né? Um fato que deve ser revelado. Né? Neste momento, senti, no caso, como eu sou pedagogo, que a relevância cultural daqueles lugares não poderia ser abandonada, porque já faziam parte de um patrimônio coletivo, enraizado nos modos viventes taubatianos. Um centro espírita, uma mesquita, um terreiro, uma sinagoga, uma loja maçônica, uma igreja, tudo é um patrimônio taubatiano, né? Isto do ponto de vista material, mas existe o imaterial, as tradições culinárias, as danças, os cantos, impregnando a mente coletiva taubatiana. Isso é cultura, ou seja, minha ferramenta, né? A cultura nada mais é que uma ferramenta, nesse caso, a religião de comunicação com a espiritualidade. Quando se pede uma capela, uma minorá, um instrumento musical ritualístico, um corão, um livro, uma foto, um canto, pede-se uma fonte histórica. Então, aqui estou me dirigindo também aos meus amigos historiadores. Não se garante às futuras gerações esse conhecimento. Então, assim como temos problemas ambientais de preservação, também em relação à preservação desse patrimônio, o que nós vamos deixar para as futuras gerações para entendimento do que é o mundo. Então, essa história corre o risco, independente das convicções religiosas. Nisso inclui o ateísmo. Nesse sentido, é exatamente um filósofo ateu que tem uma boa definição para o estágio atual da nossa sociedade. É uma fala de Karl Marx que ele disse: tudo que era sólido se desmancha no ar. Tudo que era sagrado é profanado. Então, isso não é uma passagem de um religioso, é de um historiador, né, de um filósofo ateu. Ou seja, é uma demonstração do que é a sociedade hoje. Né? Tudo aquilo que é sagrado é profanado. Né? Tudo está se desmanchando. Tá? E tem um outro estudioso chamado Zygmunt Bauman, que ele escreve sobre a sociedade líquida, né? Da fragilidade das nossas convicções e crenças na sociedade contemporânea. Ele também merece uma leitura para um exercício de reflexão, inclusive sobre a religião. Aquilo que mais nos separa, né, na religião, o símbolo, o objeto, a particularidade, a diferença, é aquilo que mais as religiões, a grosso modo, disputam, né, aquilo que é diferente, mas também pode ser exatamente aquilo que mais possa nos unir, porque é a qualidade intelectual e cultural de cada uma delas. Acreditamos que Taubaté pode estar mais uma vez na vanguarda cultural da história do Brasil, né? Taubaté, que já trouxe tantos nomes, eu acho que nesse assunto também ela pode estar na vanguarda, estimulando um diálogo permanente entre as religiões, tendo como norte a contribuição cultural. Então, essas são minhas palavras. Obrigado. Concedemos a palavra agora para falar em nome da Umbanda, o senhor Reinaldo Galdino da Silva. Boa noite a todos. Eu queria cumprimentar a vereadora Goretti, o vereador João Vidal, Lorane, minha amiga, parceira. Eu estou muito feliz de estar aqui. E é um debate, vamos dizer assim, um encontro de amigos de religiões. Também queria agradecer aos meus filhos de santo que vieram junto comigo me acompanhar.
Agradeço muito mesmo. E mais, eu acho que mais encontro a gente teria que ter sobre religião, né? Todos vieram, falaram as suas denominações, o que faz culturalmente. A nossa também, Umbanda, é muito rica na cultura de Taubaté, aonde a gente toca nossos tambores, aonde a gente faz a caridade ao próximo, né? Sem cobrar de ninguém. Eu costumo dizer que a nossa casa é até muito bem frequentada pelas outras denominações, seus fiéis, seus membros, que vão nos procurar, às vezes, por um auxílio espiritual. E eu queria dizer que a Umbanda, ela é brasileira. Ela foi instituída aqui no Brasil. É a única religião brasileira, né? Que foi, há 110 anos atrás, constituída pelo Caboclo das Sete Encruzilhadas. É, eu tive a minha formação toda católica. É, com 33 anos, eu conheci a Umbanda, já faz 20 anos. Honro, trabalho muito para que ela seja conhecida, principalmente dentro da nossa cidade de Taubaté. É, sempre falo para os pais e mães de santos, para que corram atrás das suas documentações, para que faça a legalização dos seus terreiros ou da sua casa de santo, como seja seu Ilê, porque muitas vezes, como veio o evangélico, veio o espírita kardecista, todos nós falando sobre religião, mas muitas vezes na prática não é desta forma que somos recebidos em várias denominações. Eu falo do católico, eu falo do evangélico com muita tranquilidade dentro da minha casa. E gostaria também, faço até um desafio, para que vocês conheçam a nossa religião afrodescendente. Para que também vocês falem dentro das suas casas como a gente se comporta e trabalha. Como bem dito aqui já, quem deturpa é o homem individual. Não é a religião. Muitas vezes somos taxados de pai de encosto. E não é demagogia falar isso numa Câmara Municipal para que várias pessoas que estão ouvindo e assistindo, vários filhos, várias divergências, vários membros de outras denominações e muitas vezes não respeitado até mesmo pelos líderes do município. Parabéns por esse debate, esse diálogo, essa conversa religiosa. Vamos falar da religião do outro. O que ela faz de bom? Faço sim, saio de dentro dos meus terreiros, bater os meus tambores, junto com meus filhos, mostrar que somos dignos. Eu sou filho de Taubaté, nascido aqui. Quase não falo muito na minha religião. Sou policial militar há 20 anos. Há 28 anos trabalhei dentro da cidade de Taubaté, nunca saí daqui. Hoje estou reformado, mas também sempre fui agraciado dentro desta casa em todos os trabalhos que eu fiz. E esses trabalhos que eu fazia, principalmente sobre política, sobre drogas, estavam ligados à religião. Porque aonde nós estamos perdendo os nossos fiéis pastores, aonde nós estamos perdendo os nossos filhos de santo, é para as drogas. E muitas vezes não fazemos nada culturalmente para atraí-los, esses jovens, mas o traficante faz isso. Mas muitas vezes somos taxados, sim, até em redes nacionais, pessoas querendo fechar e calar nossos tambores. Mas eu tenho certeza absoluta que nós somos uma religião que cada dia mais cresce. Mas hoje ainda somos muitos novos, comparando em outras religiões que são milenares, principalmente como os do Candomblé. Eu acho que é um momento de reflexão mesmo, porque o ser humano hoje, ele liga só para aquilo que você está fazendo. Muitas vezes não olha no seu semelhante. Ele não quer saber da religião do seu semelhante e o que o seu semelhante está fazendo. Ah, mas por que que a religião foi falar numa Câmara Municipal? Porque é aí que desperta. É porque vocês vão buscar as vertentes que realmente tem na cidade, que muitas vezes não tem o conhecimento
e muitas vezes não sabe o que é. E muitas vezes é mais fácil amaldiçoar porque você não conhece a religião do seu próximo. É muito mais fácil falar mal. É muito mais fácil, não quero saber. Não, ali está um ser humano que ele professa sua fé da maneira que ele possa ajudar o próximo semelhante. Na nossa casa fazemos várias atividades e até mesmo convido, já faço o convite até os vereadores para a nossa festa que a gente faz de Cosme Damião. Eu convido os padres, pastores, todas as denominações para poder ver a festa de Cosme Damião. Peço doce para a comunidade toda. Então eu acho que isso vocês também deveriam fazer mais dentro das suas igrejas, mostrar que a afro, que como foi falado, criou essa cidade, criou esse país, trouxeram a sua religiosidade. Para quem não sabe, quando foi instituída a Umbanda, os negros que batiam os tambores tinham que fazer o sincretismo, colocar santos católicos, que eu não tenho nada contra, porque eu, a minha formação toda foi católica, para poder tocar esses tambores. Olha onde chega. E nos dias de hoje, século XXI, ainda tem pessoas querendo calar as nossas vozes. Isso não é, é inadmissível. Então, na nossa casa, praticamos o bem. Pode vir quem quiser, de qualquer denominação. Se precisar do nosso apoio espiritual, tenho certeza que as nossas manifestações vão ajudá-lo a compreender melhor, principalmente a nossa Umbanda. Umbanda é diferente do candomblé e dos espíritas kardecistas. Mas, com os seus ganchos, com os seus braços, com muitas inteligências, aceitamos todos que vêm adentrar a nossa casa que precisam de auxílios espirituais. Parabéns novamente a esse que eu já chamo de um congresso de liderança espiritual, ajudando a porta da sua religião para o outro. E a nossa casa está aberta a todos os senhores e senhoras. Meu colofé para quem é de colofé. Meu axé para quem é de axé. Meu amém para quem é de amém. Meu aleluia para quem é de aleluia. E meu saravá, que eu sou de saravá, a todos vocês. Obrigado. Não tendo mais ninguém inscrito a falar, em nome da Câmara Municipal de Taubaté, registramos os nossos sinceros agradecimentos aos componentes da mesa de dos trabalhos e aos membros das comunidades religiosas que muito nos honram com suas presenças. Tomo a liberdade de agradecer a presença de todos, na pessoa do meu querido amigo eterno, chefe Silvio Celso, aqui presente. Agradeço então a presença de todos, aos telespectadores da TV Câmara Taubaté, os internautas que acompanham ao vivo essa solenidade. Em nome do Rodrigo, um dos nossos assessores, agradeço também a presença de vários assessores e vereador aqui. Também quero agradecer a presença do Wellington França Salgado, né, representando aqui o deputado federal Peternelli, e é muito difícil vir representar e ficar do começo ao fim. Isso é uma demonstração de um respeito muito grande, fiz questão de agradecê-lo. Aos senhores vereadores presentes, então eu tenho que dizer a senhora vereadora presente, né? Que o João já agradeço aqui na mesa, a única aqui presente, vereadora Lorena, e a todos, enfim,
Nosso muito obrigado, em nome do Poder Legislativo Taubatiano, declaramos encerrada esta solenidade. Muito obrigada e boa noite.